pouco lavar. A Cornélia e a Cátia já estavam guardando um lugar, tá? Oi, tudo bem, amiguinhas? E aí, bota dois. Dois, hein? Enche bem de arroz. Serve mais um pouco, vai. Só um pouquinho, hein? Mais um pouco. Aqui. Ai, eu não gosto de servir mais rápido, tá muito lenta. Muito Ai, lento. que fome. Ai. Vem cá. Viu só? A Mendonça nem reclamou. Já te disse, ela se acha uma rainha. Mas já sabe, você fica preparada. Faça de uma maneira que tudo caia nela. Eu já entendi. Vai ser mole. Otávio? Oi. Ai, enfim você chegou. Eu tô aqui há um tempinho te esperando. De onde você tá vindo? Pode passar. Obrigada. Não quer sentar aqui, Mendonça? Não, obrigado. Ah, a rainha não gosta de conversar com a gente? Ela olha de cima a baixo, amiga. Ainda não caiu a ficha de que você está aqui é porque é criminosa igual a mim. Fica fria, minha filha. Eu já disse que aqui somos todas iguais. Você acha melhor pra gente?